così soave. Oh, com'è bello star sulla nave con questo zeffiro così soave. Oh, com'è bello star sulla nave. Su passeggeri, venite via, Santa Lucia, Santa Lucia. Su passeggeri, venite via, Santa Lucia, Santa Uma bela Itália, Durian e Giovana aqui pela Rede Vida de televisão, canal da família, um programa lindo hoje, hein? Pode ir animando aí. Cheio de surpresas. Pode ir arrumando seu lugarzinho cativo no sofá, na poltrona, na cama, no chão, em qualquer lugar. Onde no você carro. Estiver, no carro. No celular. Em todos os lugares, porque todos os lugares assistem a Bela Itália, que delícia, a gente tá bombando nesse Brasilzão. Ah, que gostoso. E o que a gente vai ter nesse programa? Esse programa, Durian e Giovana, tá lindo demais. A gente vai ter uma receita lá no Cê Que Sabe, na cantina Cê Que Sabe, com o nosso Bruno Stipe. Bruno voltou! E o maestro Feliciano Mota, sempre no acordeão, acompanhando aquelas canções belíssimas com a Bela e os tenores. Sim. E sabe quem vem aqui no terceiro bloco hoje? Ah. Uma dupla linda. No... Tamo arrasando, hein? O duo. É o tributo André Bocelli. Tributo Andrea Bocelli? Tributo Andrea Bocelli. Quem é? É uma dupla. Eu vou apresentar depois. Daqui a pouquinho a gente vai falar o nome deles? Curioso, exatamente. Eles estão fazendo tanto sucesso que foram até pro Canadá com esse Eles estavam no Canadá outro dia, eu vi. Eles arrasam, é verdade. Que chique, hein, Durian? Gostoso, fora hein? Que eles são lindos, assim, eu fui tirar foto com eles, eu fico na cintura dos dois. É uma eles coisa são queridos, né? Uma coisa que eles são grandes. É. São grandes artistas, viu? É, mas vamos começar mais um belo programa. Durian, o que a gente vai ter hoje? Quem vem cantando? Quem vem cantando, Giovana? Como é que vai ser esse programa, Giovana, nesse começo? A voz mais poderosa deste Brasil, senhor Valsani. Obrigado. Senhor Valsani. Eu mesmo. Tem gente que escreve cartinha aqui falando assim, senhor Valsani, como vai? Eles têm medo de você, viu? Te tratam com respeito. Que gostoso. Não, Armandinho, não é verdade? Tem um monte de gente pedindo músicas nas nossas redes sociais. Verdade. Sim. Tantas músicas eles pedem. No Instagram, principalmente. No Instagram da Bela Itália, no Facebook lá, nosso Facebook pessoal, nosso Instagram pessoal. Tem um monte de gente pedindo música. E a gente vai atender alguns desses pedidos. Alguns dos pedidos hoje, né? Exatamente. Pra quem que vai o seu pedido, Armando? Você que começa, porque lindo. Vai em ordem alfabética aqui a coisa. Aquele pessoal lindo lá do Shopping Interlagos, a nossa querida Carla Bordon. A Carla, querida. O Luiz. Beijo, Carla. Maravilhosos. E a Beijão. Música que eu trago pra eles aproveitarem bastante. Francesco Paolo Tosti, um compositor antigo italiano,
com uma canção belíssima chamada Malia. Ai, lembra do Malia? Malia. Lembra amo que a Sandy cantou a também. Sandy Júnior. A Sandy Júnior. Peço Sandy Júnior. Sabe que é uma entidade a Sandy os vem dois, aqui, né? Logo, logo, Sandy Júnior, é isso aí. Já tá intimada, hein, Sandy? A Sandy vem? Vem. Ai, gente, vem cantar que com a gente aqui. Ai, que lindo. Jesus. Vamos lá? Vamos lá. Vocês me dão licença, então? É, já, já. Você tá expulsando a gente? Ah, dona, que dona isso? Cândida, pra vocês se retirarem da educação. Só eu e você aqui. Arrasa, Armando! Vamos lá. Cosa c'era nei fiori che mai nato? Forse un filtro, un arcano poter. Nel toccarlo mio cuore ha tremato, ma non è sol turbato il pensier. Nelle vaghe movenze che c'hai, un incanto vien forse con te. Freme l'aria per dove tu vai, spunta un fiore ove passa il tuo piede. Freme l'aria per dove tu vai, spunta un fiore ove passa il tuo piede. Io non chiedo a qual plaga beata, fino adesso soggiorno ti fu. Non ti chiedo se ninfa se fata, se una bionda parvenza sei tu. Ma che c'è nel tuo sguardo fatale, cosa c'hai nel tuo magico dì? Di un'ebbrezza massale, se mi parli mi sento morir, se mi guardi un'ebbrezza massale, se mi parli mi sento. Giovana, que coisa lindo. Mais linda. Durian, precisava menino. Trazer essa música, exato, né? Que coisa Armando, linda, antiga, eu italiana. Crescer, deixa eu cantar que nem você, sim, quando eu crescer. Crescer só mais um pouquinho. Só mais um pouquinho vai pra vai ter que aumentar o tamanho do salto. É. Gente, lindo, né? Essa maravilhosa Giovana. Essa música, Malia. Linda, lindo, né? Mas agora, eu falei que era por ordem alfabética, mas eu menti, enganei vocês. Ah, enganou lá, a gente? Enganou vai ser todo por mundo? Ordem de idade, porque eu sou a mais nova, eu fico por último. Que engraçadinha. Quem vai cantar agora é você. Durian? Você que vai. Ah, meu Deus. Durian, quero agora? Quero nem saber. Pra Durian, quem você vai dedicar a sua essa música canção hoje? Quem é que pediu? Ao meu grandioso tio. Seu tio? Tio Enio e a tia Bete. Que lindo. Os dois que cantam essa música, adoram essa música, todas as festas. Meu tio italiano e minha tia armênia. Ah, que gostoso. E ele adora isso. É a canção que ele pedia sempre. Canta essa música. Bonitinho. Io che non vivo senza te. Pino Donaggio. Pino Donaggio. Então vai, agora eu Giovana. Saio com Armando pra lá. Agora vamos tchau, sair pra tchau. Lá. Palco tchau. É seu. Vai, Durian, arrasa. Perché? For
concerto, vou dir-me que não sei felice, eu estou cambiando e tu me vuoi lasciar. Come posso stare una vita senza te? Sei mia, ma niente lo sai. Separarci un giorno potrà. Vieni qui, ascoltami, io ti voglio bene, te ne prego, fermati ancora insieme a me. Io che non vivo più di un'ora senza te, come posso stare una vita senza te? Sei